Chegou agora, irmão?
Salve, salve família, estou aqui com o meu irmão aqui, Jefferson, firmeza Jefferson. Arturino. Estamos aqui há 2 anos aqui na Sinfonia, fazendo um trabalho social, estamos na comunidade Tacopê, né? E há 2 anos atrás a gente, homem foi na cozinha, né, Jefferson? Precisava dar um tapa aí, conseguimos apoio da rapaziada. Hoje chegou todo o material, está tendo a campeonato aí de futebol, né? Vindo as famílias da hora de Parelheiros. Tá rolando um torneio aí, tem uns parentes nossos da Zona Sul também, das aldeias. Crucutu, Tenondeporã e Itapemirê. E os times daqui, né? Da casa também. Futebol feminino. Times são Guardiões e Tiondares, futebol clube. Da hora. Time feminino. Passo aqui ficando o Pico de Jaraguá, tá ligado? Já, como eu disse, há 2 anos aí, fazendo trampo, uma ação social, com Insanos também. Hoje trouxemos aí um rango aí, pra gente poder celebrar esse dia da entrega. E o Rafael, que tá ali também, ó, que apoiou, trouxe coisas de cozinha aí. É isso aí, né, irmão? Opa, só gratidão aí a toda a família, né, mano? Receber também os parentes de outras aldeias é muito importante pra gente, porque é uma forma de fortalecimento espiritual também, a luta pelos nossos territórios aí também é super importante a galera ficar, ter consciência aí, né, mano? Porque que é importante a gente ter cuidado aí com a nossa mãe terra. Então, compartilhando aí essas vivências, essas parcerias aí, a gente consegue também nos fortalecer juntos, fortalecer aí o território, né? Jaraguá e Guarani, terra indígena. A mãe Gaia. E também na cozinha ali é importante também para trazer as escolas, né? Para fazer o passeio, conhecer um pouco da cultura, tá ligado? Poder fazer um rango, né? Raiz. Então esse é o intuito para gerar renda aqui também. E as famílias aí viverem de uma forma boa. Cara, só que não conhece ainda aqui o espaço, a nossa aldeia, ela é conhecida por ela ser a menor aldeia no Brasil inteiro, né? E dentro dessa aldeia, aqui no Itacupé, só no território de Jaraguá, são 6 aldeias, né? Então essa é uma delas, que é Itacupé, e aqui na Itacupé tem 2 núcleos, tem o núcleo 1 e tem núcleo 2, aqui é núcleo 2. Aqui a gente está num projeto também, estamos começando agora a construir um espaço cultural, que inclusive tem aqui embaixo ali, né? Tem um grafite ali atrás da cozinha, que está Espaço Cultural Paraguá. É onde a gente está divulgando aí nossas atividades. A gente já está recebendo os alunos, visitas. Então a gente deixa o convite aí para a galera também que quiser acompanhar, que quiser visitar a aldeia. As portas da nossa aldeia sempre vai estar aberta aí. Da hora demais, né? Agradecer a todo mundo aí, ó. Faço bem sem olhar a quem. Preto e Branco, o Santos do MC. Esse mesmo. Tamo junto. Valeu, Xindaro. Valeu! Valeu! Corte! Demais, irmão! Salve, salve! Estamos finalizando aqui a ação, ó. Trouxemos aqui uma polenta com rótulo de linguiça da hora. Finalizou, todo mundo comeu aí, tá no campeonato de futebol. Várias comunidades juntas aqui. Estamos aí representando com esse ano 100%, não é não, Mugi? Isso aí, uma polentinha aí com linguiça, né? Uhum. Uma polenta indígena, né? Boa demais. Uma festa mesmo, muito boa. Tamo junto aí, gente. É isso aí, fazer o bem e se olhar aqui. Isso mesmo. Quem quiser conhecer o trabalho do Insanos aí, entra aqui no Instagram. Tem bastante ação social. Se quiser cair pra dentro do clube aí, do Espalito também, poder ajudar, será muito bem-vindo. Somos de verdade, Insanos. Pode seguir que é sucesso, tudo isso.